que ela estava tossindo e com muita febre. Acho que é tuberculose. Vou dar antibiótico. Você está bem. Há 2 dias você estava desacordada com tuberculose. Como é que você sabe que eu estava com tuberculose? Quando você estava desacordada, eu lembrei que passamos próximo de uma biblioteca, não muito longe daqui. Eu fui lá e descobri o que você tinha e como poderia te ajudar. Obrigada. Eu sabia que você nunca ia me deixar. Eu sou aluna do CESTEC, do curso de Ciências Biológicas, e eu estou aqui para falar com vocês um pouco sobre a prevenção contra o Aedes aegypti. Então, elas podem acontecer de várias formas. Inicialmente, vocês podem perfurar alguns pneus que estejam próximo à sua casa, ou que você possa conhecer que está presente em locais abandonados. Também, utilizar areia em vasos que estão plantas, flores na sua casa. E, além disso, você também pode jogar fora aquelas vasilhas que podem acumular água, dentre outras formas. É interessante também que vocês peguem aquelas garrafas velhas ou próprias vasilhas que acumulem água e virem de cabeça para baixo, para que no momento de chuva ou em alguns outros momentos eles não tenham acumulação de água de nenhuma forma. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês cuidem, que vocês previnam-se. E até o próximo episódio e #todos contra o Aedes.